Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou o Gustavo Góes, sejam todos bem-vindos ao canal Phalaenopsis Mania. No vídeo de hoje vamos replantar essa linda Phalaenopsis. É uma variação da Soguilk Dian Chocolate. Ela é a Phalaenopsis multicolorida, porque ela nasce com um botão e aí ela vai mudando as colorações. Olha, branco com rosa e roxo. A segunda veio com roxo e mais o branco acentuada. A terceira veio com uma lista branca com roxo numa pétala só, outra pétala roxa e vários tons de rosa. E ela vai se mantendo assim, mudando as variações, cada botão vai abrindo numa cor diferente. Então essa é um defeito genético, é da Soguilk Dian Chocolate. Ela está com duas hastes florais e eu plantei ela nesse tronquinho de peroba com fibra de coco. Como vocês estão acostumados a ver, fica um arranjo muito bonito, não se percebe o amarrado, olha, parece que a planta foi nascida aqui. Então, essa aqui é a planta multicolorida, a Phalaenopsis multicor, variação da Soguilk Dian Chocolate. Então, se vocês gostaram desse vídeo, já deixa o seu like, já se inscreve se não for inscrito, ajuda o canal a crescer, porque esse canal é um canal de novidades, sempre tem novidades de plantas no muro de Phalaenopsis. Plantas novas, plantas exóticas, plantas raras, e tem sempre muitos vídeos sobre cuidados de adubação, de replante e iluminação e cuidados com essa planta para que você tenha sempre floração aí. Então ajuda esse canal a crescer. Você viu o vídeo? Já deixa o seu like. Se não for inscrito, já se inscreve no canal e compartilha. Ajuda esse canal a crescer para alcançar mais pessoas aí. Então vamos para o vídeo do replante dessa variação de Soguilk Dian Chocolate, que é a Phalaenopsis multicolorida. Então vamos replantar com essa fal. Como eu mostrei aí, ela tem várias cores, então é multicor. Eu não encontrei o nome dela, isso aqui deve ser um defeito genético aí, mas parece ser uma Soguilk Dian. Então o que vamos fazer primeiro aqui, retirar esses amarrilhos que seguram a haste floral. Sempre quando vocês forem cuidar de orquídeas, tem que retirar esse araminho para não prejudicar o olho, bater no olho de vocês aí. Ó, muitas pessoas me perguntam como que retira do vaso. Aperta bastante e segura no caule aqui, ó, e puxa, né? Por que replantar mesmo com flor? Porque ela fica no orquidário. E esse substrato aqui, olha, no fundo, vai ter esse esfagno. Esse esfagno aqui é muito prejudicial às plantas. Ele tá bom. Vou tirar aqui um pouco do excesso só. Tá vendo? Mas a parte que tava com casca de pino já está apodrecida. Vou tirar um pouco do excesso, porque eu vou colocar ela na madeirinha. Ó, esse pouco aqui pode ficar, não tem problema. Vou tirar todo a casca de pinos. Prejudica aqui mesmo. Vou usar a madeirinha que vocês conhecem aí, que é de peroba, é um caibro, né, de peroba. Vou usar arame também para fixar a planta. Vou deixar aqui na posiçãozinha. Vou baixar um pouco aqui a câmera para vocês verem o processo de amarrar aqui. Olha, coloquei aqui para me ajudar, porque com arame não é que nem abraçadeira. Nessa posição, as Phalaenopsis sempre colocadas na posição vertical, não é? Para não ajudar a água a roseta foliar, porque a gente não quer perder essa planta. E eu vou usar a fibra de coco. Tem muitos mitos sobre a fibra de coco aí, que não deixa enraizar e tudo mais, mas é só mito, tá gente? Não tem nada a ver. Porque a fibra de coco é diferente do chip de coco, tá? A fibra de coco ela seca mais rápido e ela permite a passagem da água aqui. Ela não vai prejudicar em nada o enraizamento dessa planta. Como está plantado no tronquinho, você tem que regar todos os dias. Você viu que não tem quase nada de esfagno lá embaixo, o que te possibilita regar essa planta todos os dias. Vou amarrar ela aqui bem apertadinha. Não vai ter como quebrar raiz nenhuma, porque está protegida ali como
tendo que trabalhar com arame, aperta, né, e corta logo o excesso e esconde aqui para você não se machucar, porque isso aqui bater no olho já cega, né? Corta, corta bem rente aqui, ó, e amassa para dentro para você não ter problema nenhum. E o legal de amarrar com arame quando você tá com fibra de coco é que ele não fica aparecendo, ele dá um remate aí, a fibra de coco ajuda a dar um remate legal aí no arame, dá uma escondida, né, no arame. Sempre cuidando aqui das raízes. Porque raiz é a vida da planta. Então, se você, quanto mais você evitar quebrar, pode que às vezes não tem jeito, né? Você acaba quebrando uma ou duas aí, mas elas se recuperam. E aqui, mais uma vez, tirando aqui o excesso. Está firme e plantada aqui a nossa fava. Agora vamos levar para o orquidário. Mostro para vocês como ficou lá. Então é aqui que ela vai ficar, olha como ficou bonito o arranjo dela, uma planta muito bonita, muito espetacular mesmo, floração. Vou ficar aqui nesse cantinho provisoriamente enquanto ela está florida, porque depois eu faço a mudança, eu vou fazendo o raleio do que não está com flor, fica mais em cima ou embaixo, os que estão floridos fica no meio, né? Aí ela fica lá no lugarzinho dela até elas florescerem, tá bom? Essas mudanças que eu faço aqui, olha lá, gigante. Florescendo, depois eu faço um vídeo mostrando tudo isso aqui. Então vai ficar aqui essa Phalaenopsis multicolorida. Vocês conferiram aí. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, curtam, se inscrevam, compartilhem. Divulguem o canal aí para que a gente possa crescer e alcançar mais pessoas aí. Muito obrigado por assistir o vídeo. Deus abençoe vocês e até a próxima, pessoal.